Ó, cano, supressor, tal, essa mola, martelo, e aqui a válvula panela. Fala, Renato, Clevers. Então agora acho que tinha ajustado, desmontei, limpei, fiz um monte de coisa. Vamos ver lá. Último furinho lá de baixo. Vamos tentar botar um dentro dele, lá, mais próximo possível. Primeiro lugar. Luneta alinhada. Fechou. Joule já tá constante. Pau. Vamos ver por trás dessa. Nossa, ela crava mesmo, né? É forte com essa dor. Isso aí, valeu. Rompendo a barreira do som. Isso é para romper a barreira do som. Não é o supressor com falha, não. Caçadora, valeu.